Oxe, tu deixa as coletas em dois, foi bicho. Eu já tô. Tu já tem coleta em um, ó. Deve. Vai lutar a casinha dentro, bicho, ó. Esse vídeo faz um que já tá partido. Eu passei aqui, galera, porque esse ali. É pra cima, vacilão. A gente fez amizade aqui, galera. Tô um bocadinho de novo.
coisa tão tá fraca. Peraí, bicho. Tá me apertando aqui. Mira lá, mira lá, mira lá. Tampa dele lá. Peraí, vamos falar, bicho. Vamos, eu tô com a mira. Peraí, pode. Vai, bucha, bota um picolé na mão. É um picolé na mão. Cara, os caras estão tretando, bicho. Tá mais menos. Ele vai subir, tá ali. Morri agora, galera. O cara tava rushando em mim. Eu tava muito ruimzinho. Ele tava ruim. O colete tava indo-se embora. Eu acho que o Bob me adicionou. Deixou o like pra mim.